falando do Sidney Sampaio. O Sidney Sampaio, né? Sexta-feira, de última hora, a gente mostrou essa imagem aí, né? Porque agora o que acontece? A ex-mulher do Sidney Sampaio explica o que motivou o surto do ator. A psicóloga Juliana Gama contou o que teria acontecido, né? Ela que tem um filho com ele e falou que ele é um pai amoroso, né? A psicóloga disse que Sidney, além de ser um pai massa pro Léo, isso aconteceu devido aí à privação de sono e por conta de uma rotina bastante pesada de trabalho, ele acabou tomando medicação para dormir sem orientação médica, né? Então, depois aí desse medicamento, segundo ela, ele surtou, quebrou esse quarto aí do hotel no Rio de Janeiro e pulou do primeiro andar, né? Então, isso teria motivado esse surto aí numa ator de 43 anos de idade, né? Mas não justifica, né? Mas tem uma indicação que surta, viu, André? E é. Tá bom. Aí, ó. Tá bom. Tá aí, né? Você me tá dizendo? Tem uma medicação que o caboclo surta. É, surta. E tem gente que surta pela falta dela, né? Tem gente que surta somente quando você dá um bom dia, né? E tem gente que surta quando você tá no estúdio, Pedro Roberto.